Xipalapala Info, edição 30 de julho. O governo está a implementar uma estratégia entre o Sistema Eletrónico de Registro Civil e Estatísticas Vitais e o módulo de gestão de dados hospitalares na área de nascimentos, por forma a garantir que todos os recém-nascidos sejam devidamente registados antes de deixarem as maternidades. Esta medida tem em vista aumentar as atuais taxas de registro de nascimento no país. A Conferência das Nações Unidas sobre Comércio e Desenvolvimento diz ser urgente a promoção de direitos de viagem e a proteção do consumidor no turismo, pois este setor de atividade é um dos que mais cresce, sendo responsável por gerar mais de 10 bilhões de dólares para as economias dos países e vários postos de emprego. O Escritório de Coordenação de Assuntos Humanitários da ONU em Moçambique já arrecadou cerca de 116 milhões de dólares, representando 28% dos 413 milhões necessários para a assistência humanitária no país até ao final do ano. A ONU pretende apoiar 1 milhão e 700 mil moçambicanos, na sua maioria, vítimas do terrorismo em Cabo Delgado. Sabia que o uso de restos de alimentos não só ajuda a reduzir o desperdício, mas também promove uma alimentação sustentável e nutritiva? Muitas tradições culinárias em Moçambique utilizam sobras para criar pratos saborosos e nutritivos. Por exemplo, restos de vegetais podem ser usados em saladas, sopas e refogados. A adoção destas práticas pode não apenas enriquecer a dieta, mas também criar uma maior consciência sobre o consumo responsável e sustentável.